ela joga bunda, ela é quem comanda. Tem carta na manga, dos passinhos ela manja. Chega de mironga com a sua ganga, brota no rolê com as mina perigosa pampa. É muito revolucionário o que aconteceu em 2017, né? Drags, cantoras, assinando com gravadoras, no, nos streams, em números, em todos os lugares, na televisão, em novela. Tudo agora tem drag. Uma pessoa que tá aqui lutando junto com as minhas amigas, mostrando que drag queen não é só boate, drag queen também é música, drag queen também é atriz, drag queen também é ator, porque pode ser drag king. Ela joga bunda, ela joga bunda, ela joga bunda, ela joga bunda. O cenário de drags na música agora, ele representa, assim, uma cultura musical, assim, mais geral, mais ampla, algo mais pop, assim, não necessariamente fechado pro nosso nicho LGBT. Mas é muito importante dizer que o mundo vai começar a tentar silenciar nossa pluralidade. Porque eles não estavam acostumados. Estava difícil aceitar uma. Imagina como vai ser aceitar 5, 8, 11, 12. Sou o tipo de garota que choca todo o povão. Joga o cabelo pro lado e desça o sol no tamborzão. Se tu chora na sentada, não aguento turututu. Se prepare o movimento, eu vou mexer o meu bumbum. A fixação com a bunda, eu acho que vem do movimento. É, da bunda mesmo. Sempre teve, na verdade, né? Mas como, tipo assim, o meio drag da música ainda não é tão grande em números, tiveram várias drags trabalhando músicas com bunda, com bumbum e tal, ao mesmo tempo. Gato, a gente era criança nos anos 90, na época da banheira do Gugu, na época do El Chan, você queria o quê? Que a gente falasse sobre ombros? Bunda é muito bom, né, gente? Toda das danadas, safadinha aqui do baile, eu convoco agora pra fazer uma sacanagem. Tem esse boom de hoje, né, no mercado, que a gente vê as meninas fazendo acontecer num momento muito revolucionário na música no Brasil, mas a gente não pode deixar de lembrar das pessoas que estavam lá atrás pra que esse mercado aconteça, né? Tinha Selma Light, Léo Áquila, Jimmy Kiff, que faziam tradicional drag music, né? Que eram aquelas músicas de vocais, de bate-cabelo, de boate, e viralizava de uma forma muito legal, sem ter a mídia, que é a internet, né? Eu sempre retomo essa história pra lembrar pra mim também o quanto representatividade, que é uma palavra que a gente tá ouvindo à torta e à direita nos últimos anos, nos últimos meses, e que a gente pode acabar perdendo o significado dela, né? Como isso realmente importa, né? Porque em determinado momento importou muito pra mim. Eu não consigo nem imaginar como deve ser pra crianças que são LGBT, que estão vendo a gente ocupando esse espaço, tomando tudo de assalto, sabe, de uma vez só. Deve ser muito importante. Até a chegada da RuPaul na minha vida, eu não tive uma figura drag nacional do meu lado pra me inspirar, pra me espelhar. E foi quando o povo começou a ficar com vontade de se montar, as pessoas começaram a se montar, as pessoas começaram a ver drag queen como uma coisa legal, como entretenimento, não uma coisa batida, ai, drag queen. Se eu não pude ter essa figura pra um dia ser essa figura pra alguém, que bom. Mas nós temos uma drag que rompeu todas as barreiras, ultrapassou o RuPaul em números, em projeções, que é a Pabllo. Não é cigano, sei também que é melhor pra mim. E hoje o Brasil é um dos maiores mercados drags do mundo. Hoje você vê drag em todos os lugares, em casamento. Hoje todo mundo quer ser amigo de drag. Hoje só não querem pegar drag, só não querem namorar com drag, mas porque o resto... Somos todas drag queens, fierce, maravilhosas, mas cada uma tem um jeito. Cada uma tem um estilo de música. Cada uma consegue passar a mensagem de um jeito totalmente diferente, mas com a mesma missão, com a mesma vontade. O ideal é que um dia consigam olhar pra gente como olham pra qualquer outro artista que tá no mainstream, que tá cantando, que tá se dispondo a fazer um trabalho que eu arrisco dizer que as drags estão reinventando e ensinando como é que se faz pop. Porra, se 5 viados juntos não sabem fazer pop, quem sabe? De bunda ela tem, sabe que é um estouro, já fez pegar fogo, então bate que brilha e se joga também. Vai ostentando toda essa riqueza, joga na marisa, joga com delicadeza, sente o movimento, vai devagar, prepara a menina, sua voz. De brilhar, ela bate o bumbum no bumbum. Quando o bumbum bater pro bumbum, ela bate o bumbum no bumbum. Quando o bumbum bater...